Holanda tiene un ínfrim de comparar la situación de Islandia um, con Holanda. Um, en Holanda el sistema de eigenbidrag es de una manera u otra un workout de la banda. Um, Sinti, con respecto a Holanda, ¿qué es el e camino de ahí para seguir pa con la introducción de eigenbidrag? ¿Cómo en esta uh, sí, manera lo sigue? Sí, bueno, Sinti, yo vi que Holanda um, fue en distancia, te gusta hacer comparación, lo que nantin ayanant e lo que arubatin, hip viaja sem tener cuenta co factores externo co tapisa hip iriban nos comunidade. ora noso comissá papia ribe tópico de eix beirage, notaouta tin externo externos co tapone assim peso perso riba comunidade maneira eguera co a comissá 1º de februari entre Rússia e Ucrânia co a conduci na preis na barra de petróleo de riba 100 e 40 dólares co a conduci na preis nang Historicamente alto de litro para gasolina, que a conduzir na inflação mundialmente de 10%, naturalmente, a Uber, sem nada, está a importar. Inflação, que é cruzar, nós estamos E a, a inflação que tem na América, na, na Europa, também, no momento, na aqui. que é um fator externo, também está a como governante reevaluar a posição, reevaluar a decisão, com a introdução de um e que a a um mais peso riba é asegurado assegurado que tem que nos não há é exaqui responsável para assim para pôr um peso adicional riba comunidade muito especialmente riba cuido médico então pensa em nos a visitar e busca outra alternativa, mas mita sinti cu julanda ta queda busca Dêem a direção aí para uma possível introdução de eigenbeidragem. Nós não estamos para que, porque só já acabamos de apresentar um outra alternativa, que também leva mais roupa e placa na besparing com ação. Mas a insistência para introduzir um É uma questão de um, um princípio que passou é a Holanda, a botar é na Aruba.